essa semana está acontecendo, a partir de ontem, nós estamos tendo o campeonato interno lá no Espaço Galera, né? A Companhia do Lazer está realizando lá com a Escolinha também. Nós estamos acompanhando as imagens da rodada de ontem, que nós tivemos a iniciação nas cores verde, laranja e roxo. E depois nós tivemos jogos envolvendo as equipes Sub-11, Manchester 3, Real Madrid 1, ainda Sub-11, Barcelona 1, Chelsea 0, depois a Sub-13, Schalke 04, 0, Juventus 1, Sub-13 ainda, Manchester City 0, Milan 4, Sub-15, Suécia 2, Alemanha 3, e Sub-15 também, Uruguai 3, Paraguai 6. Os jogos vão acontecer diariamente, né, até domingo, começando a partir das 9 horas da manhã, e nós teremos um encerramento no próximo domingo. Próximo domingo, então, a gente terá aquela festa de encerramento, com a premiação, uma grande confraternização, inclusive com jogos de novo. Nós teremos jogos de mães, jogos de pais, é o exemplo do que acontece na ativa, e jogos de professores, que a gente até falou que nós estamos precisando de congregar o pessoal do programa Esporte e Cultura também, e tal, para que a gente possa fazer aí um jogo de confraternização envolvendo a equipe técnica, né? As comissões técnicas, envolvendo os professores, mas a equipe técnica também do programa Esporte e Cultura, que vai dar uma peladinha de alto nível, né? Né, Wendy? Nossa senhora, com a qualidade daqueles os 2 minutos meus no final do primeiro tempo relativo, e mais 2 no final do segundo tempo, eu acho que... Dá para jogar mais 2. 2 eu garanto. Mais 2 eu garanto, Wendy. Aí você está com preparo para isso melhor, Wendy. Você entra mais 5 minutos. Ok, beleza. Combinado, então. Mas aí ontem, então, nós tivemos lá, teve um momento de chuva, mas que não comprometeu, e... Foi um início bacana, um início que promissor mesmo, que certamente garante que até o final de semana nós teremos uma festa bacana de congraçamento, de encerramento também. Lembrando que nós teremos a partir de 8h30 3 jogos de iniciação, depois às 10 horas o jogo das mães, às 10h30 jogo dos pais, é só um jogo de apresentação mesmo, às 2 horas da tarde a decisão do Sub-11, às 12h50, a decisão do Sub-13, 15h40, 3h40, nós temos a decisão do Sub-15, né, que é a final, e às 16h30, o encerramento com o jogo de apresentação também dos professores. Serão 35 jogos, 8 dias de competição, e nós teremos ainda um campeonato de PlayStation, que tem uma galera lá afiada, cara, não dá pra, nem para brincar de desafiar os meninos, não. Tem muita fera lá. Não pode sim usar o PlayStation, mas tem que praticar atividade física, tem que se movimentar para ter também uma grande qualidade de vida. E é o que a gente deseja, que a gente procura promover para todos esses garotos aí, para que eles possam realmente ter uma vida saudável, uma vida fundamentada nos grandes valores, né? E principalmente essa qualidade de vida, que é o desejo, que é a aspiração de todo mundo, a gente sabe disso. Ok? Então, a gente já está aí convocando todo mundo, durante a semana e principalmente as semifinais no sábado e as finais no próximo domingo lá no Espaço Galera, na Avenida das Rosas, na grama sintética.